Alunos do primeiro ano da Escola Estadual de Vargem Alegre promoveram, na sexta, 23 de dezembro, mostra de artes na antiga Câmara de Vereadores no centro. O espaço foi aberto ao público às 9 horas da manhã e a visitação encerrou por volta das 10 horas da noite. É muito gratificante você ver seus alunos, brilhando. Bom, hoje foi um dia para eles darem entrevista na rádio, hoje de manhã tiraram fotos pro site. Então, assim, para eles, isso aqui é uma conquista. Na tela que terminava, assim, como se fosse um troféu. Entendeu? E é muito Os alunos responsáveis pela exposição fizeram releituras de obras já consagradas e autoral.